Pessoal do YouTube, terminei aqui de roçar, vocês perceberam aí, tudo roçadinho, minha roçadeira agora funcionou. Bom pessoal, terminei. Ó, tudo cortadinho, só na frente, agora é só rastelar. Beleza? Dá o seu joinha, se inscreve no canal e veja no interior. Até mais, tchau. We're going there, don't play. We about that all day. And see, won't it all my way? Cause I put.